Deixa eu ver qual que era. Acho que é esse. É. Não se esquece, mas. Acho que é esse. Deseja criar o personagem Connor Augusto Scott? Ok. Deseja criar o CJ do pneu. CJ do pneu. E aí, mano? Hey, man. Prazer! Mano, o amuleto roubou e saiu andando. Tamo suave aqui na cidade andando. Ah, mano, que é a melhor hora do dia, né, mano? Esse cara vai ser pra sempre meu melhor amigo, mano. Mas não, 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 filho da... CJ Connor, amigo de Deus. Rapaz, é que nós vivemos, hein, velho. Pô, eu gosto demais de você, velho. Você virou tipo meu melhor amigo, mano. Cara, você é então, muito obrigado por ser esse amigo foda que você é, cara. Eu não tenho um outro melhor amigo. Você tinha foco? É que eu tinha muito menos que era hoje, pô. E sem você, isso é uma merda. Esse vídeo aqui, mano, não pode, não é assim que funciona. Você não pode lançar um vídeo desse aqui e sair andando. Não pode. Os melhores momentos lá ele. Você prefere milionária e sem... Saca a rola na casa da frente, sem ventilador. Olha a porta e subir. Aguardente Pitu, a famosa, por apenas R$19,99. Dá-lhe, Pâmela! Whisky de pá, 12 anos, com preço imperdível, você encontra aqui no Atacali. Dá-lhe, Pâmela! A gente testa o colchão, Gazin! Vem, meu amigo! Nós vamos passar logo o trator em cima! É assim que nós testa a qualidade do colchão, Gazin! Ali, patrão! Meu Deus do céu, chama o Detran, uma ambulância! Taca a rola na casa da frente, sem ventilar! Não acredito não que o seu filho com as unhas desse tamanho, a senhora pensava que ele não era gay. Ah, me poupe, merece essas unhas! Mamãe é pra tocar violão! Violão! Isso ainda, tinta.
que porra é essa, mano? Continua sendo meu marido. E cadê o céu? Tá onde, fofoqueira? Vai tomar conta da sua... Na KTO você vence a... Veja a comparação entre o Lula e o Bolsonaro. Pessoas que poderiam mudar o mundo e desapareceram. Jacobo Grinberg já imaginou descobrir que a realidade em que vivemos é uma criação da nossa própria mente? Para entender esse caso, é necessário assistir até o final desse vídeo. Essa é a teoria que Jacobo Grinberg, um neurocientista mexicano, desenvolveu antes de desaparecer. Buscando respostas, ele adentrou no mundo do paranormal e xamanismo. Jacobo fundou a IMPEC, onde ele conseguiu realizar suas investigações e experimentos e desenvolveu a teoria sintérgica, que desafia totalmente a física quântica e sugere que, através da consciência, o cérebro humano consegue ter controle do universo em que vivemos. O desaparecimento de Jacobo Grinberg é um dos temas mais intrigantes e misteriosos da história da ciência. Ah, mano, essas paradas de teoria da conspiração deixam o cara meio... Ele desapareceu no ano de 1994, deixando para trás uma obra inacabada. Aí, narigudo, amanhã tem batalha de dupla. Se tu não tivesse corrido, nós ia estar fazendo história. Carai, mano. Apolo não desistiu dessa ideia, né, velho? Mano. Quando tiver, me avisa uma semana antes. Eu vou ficar treinando com o meu chat. E aí eu falo, irmão, tô pronto ou não tô pronto? E aí a gente vai. Porque aí, dependendo, eu vou ter que falar que eu não vou, mano. Porque se fosse uma... Tipo um encontro anônimo, né? Em, onde tudo que acontecesse, ele ficasse ali, beleza. Mas tudo que eu for pra lá vai ser explanado na internet. Depois o cara vira meme, né? E uma grande quantidade de... E aí, Neguinho, queria desabafar com você. Chega aí, mano. Começou, só virei o que agora? Não, meu amigo. Não, ninguém. Inimigo, né? Fala aí. Ô, irmão, tudo dando errado. Eu vou deitar no travesseiro, eu choro, ninguém. Você é louco, ninguém. Meu Deus, vai falando, vai falando. Tudo dando errado, ninguém. Eu fui tirar a bicicleta lá de casa pra dar um rolê, ninguém. Passei no prego, furou o bagulho, ninguém. Você é louco, ninguém. Da hora, vai falando. Da hora? Não, mano, hoje você deixou contente. Você é louco, neguinho, tô triste demais. Tá triste? Sabe o Thor? É. Meu cachorro? Meu cachorro? Faleceu, neguinho. Quero ver ele mordeu de novo agora. Não vai ter mais como. Oxe, neguinho. Ele não isso, tá mais entre nós. É louco, mas ele é mó gente boa. Não, já foi, né? Já foi, não neguinho, tem mais volta. Sabe aquele carro que eu comprei? É. O banco pegou de volta, neguinho. É mesmo? Pegou. Não, mas é assim mesmo, dessa vida aqui, nada é seu. Como assim? Tudo deles e nada é seu. Pra lá pra quê, então? Você trabalha pra você comprar coisa pra outras pessoas, mas pra você não. Você não percebeu isso aí ainda? Não, caramba. Não, mas fica tranquilo, mano. Daqui pra frente as coisas vão piorar, mano. Ô, louco, mas não tem como não. Não tem como, neguinho. Não, tem como sim. A vida tá muito ruim, neguinho. Não, vai piorar, caramba. Não, eu duvido, neguinho. Entendeu? Você não pode ficar pensando positivo. Você tem que pensar negativo. Mas tá ligado, qualquer coisa, mano. Precisar de mim aí, não me ligue, não me procura, demorou, irmão? Tá bom, vou te ligar, neguinho. É nóis, só regressa aí na sua caminhada, hein? Pra você também, neguinho. É tudo nóis. Tudo de mal pra você aí. Tudo de mal. Quantas bandeiras você consegue reconhecer? Nossa. África do Sul, Irlanda, Irlanda, Noruega, Noruega, Finlândia, Austrália, Nova Zelândia, Coreia do Chile, Ucrânia, Ucrânia, Holanda. Holanda. Grécia. Grécia. Suíça. Fácil.
Nossa, eu tô bem, hein, mano. Suíça. Eu tô bem, hein, mano. Está preparado para o nível impossível? Lógico. Siga, joga e aprende e comente quantas você acertou. Errei duas, eu acho. Singapura. Tá de brincadeira. Coreia do Norte. Tá de sacanagem. Hungria. Egito. Egito. Bulgária. Áustria. Camarões. País de Gales. Angola. Tunísia. Turquia. Turquia. Marrocos. Cabo. Quantas bandeiras você consegue reconhecer? Nossa, aceitava fácil. Ah, eu não consigo. Caralho. Caralho. Caralho, Tet Trem. Toma. Que isso, moleque? Tem física não, mano? Eu quero ser. Ah, porra, que porra é essa, véi? Que física é essa, meu irmão? Ô, oh, parabéns, viu? Caralho, mano. Ó. Faz parecer fácil, velho. Qual a única fruta? Ele se deparou com o corpo do filho todo retorcido. E do lado do seu corpo tinha um bilhete que estava escrito a música do Crooked Man, a música do Homem Torto. Em 1969, um inglês chamado Ryan se mudou para Nova York num apartamento antigo. Minha namorada saiu de casa. Jogo das três dicas. Adivinha a palavra secreta. Dica 1. Tem no shopping. Tem dica no 2. Shopping? É um meio de transporte. Meio de dica transporte? 3. Degraus. Qual é a palavra? Escada rolante, pai. Dificulta mais da próxima. Oxi. É jogo pra criança? Isso aqui é? Vem comigo. Escada rolante. Dica 1. É doce. Dica 2. Tem nas festas. Dica 3. Velas. Que palavra é essa? Bolo de aniversário. É o bolo. Dica 1. Caneta tem. Dica 2. Panela tem. Dica 3. Garrafa tem. Consegue acertar? Tampa. É a tampa. Dica 1. Milho. Dica 2. É salgado ou doce? Dica 3. Cinema. Adivinha a palavra. Pipoca. Pipoca. Jogo das três dicas. No meu caso, eu comecei a notar os primeiros resultados. Mano, tá aparecendo isso aqui pra mim demais, velho. Qual a região mais fria do Brasil? Ah, norte! Sul. Isso aqui é pra gente. O que a lua é? Tá farmando like? Eu não vou ficar farmando pra vocês. Perto da eleição, vai lá, limpa a rua dele. Qual que a senhora mais precisa hoje? R-O-L-A. Férias. É isso. Férias. Princípio. Cara, eu tô tão feliz hoje. Sou Neymar Júnior e esse é meu time de 5. Messi, Suárez e eu, né? Quem é que vai conseguir parar esse time? Quem é que vai conseguir parar essa máquina de fazer gols? Tu já saiu de casa? Já. Sentiu saudade? Toda hora. Eu também. Você sonhou tanto, garoto! Jogando
jogando videogame, vestindo a camisa do Barcelona, ainda quando era um garoto na cidade de Santos. E o seu sonho está realizado, Neymar! Mano, essa época aqui era muito fácil torcer pro Barcelona, mano. Era muito fácil, velho. Qualquer uma das pontas do campo dava jogo, mano. Era um lado de lá, o Messi embolando, e debrulhava tudo, e virava pro lado de cá, Neymar, aí virava. Pum! Nossa, Sérgio Busquets ali na volância, meu irmão, esse cara aí parecia que ele jogava de terno. Caralho, que time top, mano. Suárez, mano. O Suárez, toda vez que eu vi ele jogar, eu falava assim, mano, Suárez não sabe jogar bola, não é possível. Suárez corre todo... De repente, Suárez vai pro gol. Mano, era tudo, dava tudo certo, mano. Que top, velho. Que top. Dia dos personagens. Por isso que eu não gosto de escola particular. Não gosto. Ai, mano, por que você gosta de escola pública? Porque escola pública, qual que é a fantasia? Ele joga um balde de cal azul e todo mundo é Tim, Smurf ou Avatar. Quem caralho é Kiki Botewski, velho? Não dá... Vamos lá, mano. Quem que é louco? Falando, não dá, gente. Por favor, da gente acabar a escola particular. Eles têm orçamento, mas usa ruim o dinheiro. Pra mim é o Leôncio do Pica-Pau, essa porra. Ou é a ansiedade do Divertidamente. Ah, garota, eu não vou falar aqui pra não dar processo. Você deveria ser expulsa, pelo menos, pela falta de vontade de participar da programação. Gente grande, você fuma narguile, garota. Você já é grande. Irmão, você tem que ir pra escola pública, lá é o seu lugar. Você tá no lugar errado. Mano, olha, a gente o foda é que esse Jack aqui fica aparecendo cobrindo, tá na porta da sala, julgando cada um que passa, né? Os bolsistas você vê pelo empenho. A mensalidade é cara, eles têm que dar um jeito do diretor gostar deles. Aí pinta de azul, vira o pato do Finas e Ferb. É a humilhação do caralho. Ah, linguinha. Ah, no escuro o ratinho. Caralho, linguine, foda. Olha o rato aparecendo ali. Linguine foi gênio, tá? Foi gente, gênio mesmo. Justamente sobre os... Você pode ser rápido. Ô, galera, vamos de filminho hoje? Param minha loja hoje. Você é louco, que felicidade. Vale refeição. Esse maluco... Não. Respeita aqui dentro dessa merda, dessa casa. O que foi? Me deu o seu relógio. Sim. Um acerto. Um acerto? Deixa eu ver o que, que tem pra gente aqui no YouTube. Wake it up, don't bring to vibrance. Don't wait until I fight it out. Wake it to my face. In that, in that, in that.